Tem cofre. É bom fundo. Isto é só madeira. Vá, um cacete lá as nalgas, foda-se. Um cacete lá as nalgas. Não te sentes garrafas a foder. Um cacete lá as nalgas. Vem o bombeiro. Isso. Não se faz aqui. Nossa. Este sofá aqui é bom para a conservação, temos a pôr. Eu estou muito querer arder. Já está a começar, já está a começar a arder. Isto é uma riqueza. Isso. Ó Bis, ainda dava para dormir umas roscadas na Quinta da Sardanisca. Está a filmar. E está aqui o Presidente, é proibido fazer isso. Mas estás a filmar ainda. Sim está bem. Ora não. Ó Bis, ainda só aguentava 2 minutos na Quinta da Sardanisca. Isso. Oh, senta-te lá agora, caralho. Senta-te lá agora. Anda aqui o Tonho Poto. Anda aqui o caralho. Isso. Sangue pote. Ai, caralho. Poto é com o repórter. Ah, é? É domingo por aí. Caralho. Ai, que... Mas porque é que esse cara